Programa TPM. Oferecimento Fisioforma, estética de resultados. Vivenda do Brasil, cosméticos inteligentes. Chegou na Fisioforma uma novidade para depilação progressiva definitiva, que é a luz pulsada SQ, alta tecnologia para você ficar livre dos pelos que tanto incomodam. Agora, se seu problema é gordura localizada, celulite ou flacidez, tem também um aparelho top de linha que trata esses três problemas ao mesmo tempo. É, associa aí laser, radiofrequência e vácuo. Maravilhoso, não é mesmo? Não, maravilhoso mesmo são os resultados. Eu tô amando, vou continuar mantendo por um bom tempo, porque tá dando resultado. Uma das grandes vedetes nos consultórios estéticos é a toxina botulínica para rejuvenescimento facial. Mas você sabe que ela tem várias aplicabilidades na medicina? Então hoje no programa TPM você vai conhecer esse uso terapêutico da toxina botulínica. Olá, o TPM hoje está aqui com o Dr. Cristiano Milani, neurologista, e nós vamos falar sobre a toxina botulínica. Tudo bem, doutor? Tudo bem. Prazerzão imenso tê-lo aqui conosco, viu? Eu que agradeço a vocês pela oportunidade de falar sobre esse tema pouco conhecido pela população. Gostaria que o senhor nos explicasse quais são as áreas da medicina que se beneficiam desse tipo de substância. Sim, a toxina ela tem uma ação, a origem dela, na verdade, ela foi desenvolvida para fins terapêuticos e não o que a grande maioria pensa, que foi para fins estéticos. Uhum. Ela foi desenvolvida para ser usada inicialmente em doenças que envolvem a parte neurológica, como estrabismo, oftalmológica, e algumas doenças que levam a contrações excessivas de alguns músculos. Aquele tique nervoso? O espasmo hemifacial, que é confundido com o tique nervoso, uhum, que acomete a região de um lado do rosto, pegando músculos da mímica facial, esse é o mais conhecido popularmente como tique nervoso, mas há uma confusão aí, porque uhum, o espasmo ele é restrito à face. O tique pode aparecer em outros grupos musculares e ele tem uma ação semelhante, uma aparência semelhante, mas ele não tem indicação restrita com a toxina. Ele tem outras modalidades de tratamento oral, medicação oral, inclusive. A toxina ela vai agir em algumas doenças que levam a espasmos específicos do músculo e com contração excessiva desse músculo em outras doenças. Vou dar um exemplo. Um paciente que tenha tido um derrame, um AVC, uhum, um acidente vascular cerebral, apresenta com o tempo uma rigidez de músculos daquele lado que foi acometido. Uma pessoa que ficou com um lado paralisado após um derrame, ficou com o lado direito, por exemplo, e a mão começa a fechar, porque o músculo uhum, começa a contrair demais, o braço começa a se flexionar, a perna esticar, o pé esticar, com dificuldade de posicionamento do pé no chão, com dificuldade para abrir a mão, uhum, para colocar uma órtese, para fazer movimentação na fisioterapia. Uhum. E isso prejudica muito o trabalho de reabilitação. A toxina ela vai agir como? Relaxando o músculo que está endurecido. Ou um músculo que tem um espasmo. Então, no caso da face, e aí foi o uso que é da terapêutica para a estética, foi que músculos que apresentam espasmo de um lado do rosto ou bilateralmente com fechamento involuntário dos olhos, aplicados nesses músculos específicos com doses programadas, há um relaxamento desse músculo. A observação do uso estético apareceu por conta justamente de atenuar as rugas de expressão pelo relaxamento desses músculos por um período programado de tempo, de torno de 3 a 4 meses. É a mesma toxina que é usada na estética que é usada no uso terapêutico. Me explica uma coisa em relação à toxina botulínica. Ela, além disso que você falou, num problema mais profundo neurológico, já se conseguiu algum resultado?
Tem doenças que hoje tem a toxina como opção, como a gente chama de padrão ouro de tratamento. É a melhor opção terapêutica para aquela patologia. Certo. Então nós temos um grupo de doenças chamadas distonias, que são doenças que levam uma contração excessiva de músculos de uma região do corpo, com posturas anormais e às vezes postura fixa. Vou dar um exemplo de uma pessoa que tem uma distonia relacionada a uma tarefa específica, como um pianista, que faz um movimento repetitivo, que não é lesão por esforços repetitivos, é uma outra doença, é uma doença que leva a uma contração de músculos de maneira involuntária. Isso gera dor, gera dificuldades para executar aquela tarefa. Aplicada nesses músculos, que apresenta essa contração excessiva, a toxina age por um período programado de tempo, relaxando o músculo e facilitando aquele movimento. Olha, cãibra essa do escrivão é uma doença mais comumente lembrada. Outras distonias... Mais antiga, né? Mais antiga. A distonia cervical, que leva posturas anormais da região da cabeça, fica tombado, do rosto, né? Região da língua, pode acometer inclusive todos os músculos do corpo, que é a chamada distonia generalizada. A toxina, para esses casos, ela é a principal opção de tratamento. Tem já pelo menos 21 anos de uso a toxina botulínica. Desde 1989 nós temos ela aprovada para tratamento da distonia e ela ainda é a principal opção de tratamento, acima de medicações orais. Agora me fala uma coisa, doutor, assim como no uso estético, elas têm esse tempo programado, você tem que estar sempre reaplicando, fazendo sempre essas reaplicações. Sim. E cada vez ela vai durando menos, assim como no tratamento estético ou não? Luciana, mas o doutor Cristiano vai responder para você isso após o momento do recadinho da minha patrocinadora Fisiofarm. Já é verão, olha só que convidativa essa piscina. Agora me conta, você tá preparada para colocar o biquíni? Tem que estar, né? Então vamos acabar com a gordura localizada, celulite e tudo que te incomoda na Fisioforma. Equipamentos da mais alta tecnologia, onde você obtém resultados já na primeira sessão. Pois é, fazendo tratamento para gordura localizada com o aparelho Dreamline, por exemplo, você pode perder de 2 a 4 centímetros já na primeira sessão. E também fazendo um tratamento personalizado para celulite, você consegue reduzir o seu quadro em até 80%. E ainda tem muito mais, né? Para conhecer melhor os tratamentos, você pode acessar o site www.fisioforma.com.br. Cliente Fisioforma hoje é muito mais feliz, olha só. As meninas todas em todos os aparelhos, em tudo, o atendimento aqui é nota 10. Então já sabe, para ficar ainda mais bonita nesse verão e em todas as estações do ano, é só ligar e agendar a sua consulta. Você viu só? Basta dar uma ligadinha, agendar uma consulta, que você vai conhecer tudo que há de mais moderno para sua beleza. Nosso comercial e voltamos já já. De volta dos nossos comerciais, estamos recebendo hoje o neurologista Dr. Cristiano Milani, que está nos esclarecendo a respeito do uso terapêutico da toxina botulínica. No bloco anterior, eu perguntei ao senhor se, assim como nos tratamentos estéticos, essa toxina tem que ser reaplicada no uso terapêutico de tempos em tempos, como o senhor disse, e se cada vez que ela é reaplicada, ela dura menos e você tem que reaplicar cada vez com um tempo menor. Existe um conceito em relação à toxina que é o tempo de ação. Ela, após a aplicação, ela leva cerca de 3 dias para começar o seu efeito terapêutico. Tem um pico de ação em torno de 2 semanas, estabilizando essa ação por cerca de 2 meses e meio, 3 meses, e a partir do 3º, 4º mês ela passa então a diminuir a sua eficácia. Isso ocorre tanto para uso estético como para uso terapêutico. Uhum. O efeito sobre o músculo, sobre a junção entre o nervo e o músculo, a junção neuromuscular é o mesmo. Não há uma relação de número de aplicações e perda de resposta. O que há, em alguns casos, onde se tem
a longo prazo, uma quantidade, e de acordo com a quantidade, com um intervalo muito curto entre uma aplicação e outra, menos de 3 meses entre uma aplicação e outra, pode ocorrer a formação de anticorpos, o nosso organismo produzir anticorpos contra a toxina. Rejeitar, no caso. É como se ocorresse um combate a um corpo estranho. Né? Ela produz, o corpo pode produzir anticorpos contra a toxina. O que se deve fazer é se usar doses mínimas efetivas, aquela menor dose que pode tratar aquela doença, com um intervalo maior possível, pelo menos 3 meses. Nos protocolos habitualmente usados são de em torno de 4 meses entre uma aplicação e outra, e com a menor dose possível para se usar. A resposta a longo prazo ela é muito variável, não há uma perda de resposta, mas nesses casos, que uma porcentagem muito pequena, assim, menos de 5% dos casos, que a longo prazo pode haver perda de resposta. A presença do anticorpo não significa perda de resposta também. O paciente pode ter a formação do anticorpo, mas ele ainda responde clinicamente. Então, a longo prazo isso pode acontecer, mas é bastante raro. Ô, doutor, me explica uma coisa. Você falou em relação de começar com doses mínimas. Dose mínima seria a quantidade ou em relação à diluição do produto? Como que é isso? A quantidade por músculo injetado, que é muito diferente do uso estético. Nós utilizamos, por exemplo, um paciente, como eu citei, que tem uma sequela de um derrame de AVC, a gente usa até 6 frascos de toxina botulínica. Nossa. De 100 unidades. É possível usar até 6 frascos, né, 600 unidades. A dose letal média, aquela dose que seria de risco de vida, seria acima de 3 mil unidades. Então é bem abaixo do que a dose, Sim. seria a dose letal média para adulto. Então as doses, embora pareça ser uma dose alta, é uma dose habitualmente utilizada para paciente adulto com uma sequela de um derrame. Isso faz com que o tratamento seja seguro, então, essa determinação. Essa cautela, o médico, então, com toda a experiência, com todos esses protocolos que vêm já de anos de pesquisa, né, Sim, doutor? Exatamente. Desde 80, né, que parece que então, foi isso. Desde o final dos anos 70, ela foi aprovada em 89, em 91 foi mudado o nome inicial de Botulinum para Botox, que foi a primeira marca comercial. E a partir de 1991 foi comercializada como Botox e desde então ela vem sendo usada num grande número de doenças, né? Inclusive outras doenças que parece estranho ser usadas, mas recentemente o FDA, o órgão americano, sanitário americano, aprovou também para enxaqueca crônica, pessoas que têm um quadro específico de enxaqueca, de migrânia, que tenha alguns critérios, não é para todo mundo, mas assim, para algumas pessoas que têm um quadro mais grave de enxaqueca, ela pode ser uma opção. No Brasil ainda não tem essa aprovação pela Anvisa, nós esperamos que talvez isso seja revisto no próximo ano, mas pelo menos o órgão americano, o órgão inglês, já aprovaram também para isso. Você vê que interessante, né, Zezé? Essa substância, ela então está sendo aplicada na neurologia, na oftalmologia, naquela parte de hiperidrose. Hiperidrose? Hiperidrose é um distúrbio neurológico, hiperidrose. É uma produção excessiva de suor por uma descarga do sistema nervoso simpático. O organismo involuntariamente produz suor de maneira excessiva. Tem pacientes que têm desde a infância, a mãe conta que enquanto amamentava o filho, pingava suor da cabecinha. Tem uns que têm mesmo. Então não é uma situação estética também, é uma situação terapêutica. Tanto axilar como palmar, plantar, é possível usar. Gente, mas eu fico encantada com essa tecnologia, né, tá Luciana? Vendo, pra hiperidrose, ela tem uma ação, inclusive, muito maior do que no uso da junção neuromuscular. Ela pode agir sobre a glândula sudoripa, ela pode agir por até, em média, 6 a 8 meses. Olha, tem que pacientes maravilha. Têm benefício por um tempo maior para a hiperidrose. É uma opção muito segura, efetiva, sem risco de migração dos sintomas, como geralmente cirurgia, pode né? acontecer, como um risco numa cirurgia, a simpatectomia. E acabou sendo também mais uma opção para uso para a hiperidrose. Olha, muito querido, legal, foi ótimo. Você viu? Foi maravilhoso. Nós vamos fazer mais vezes para esclarecer melhor, né? Claro, Zezé. Muito obrigada, Luciano. Obrigada a vocês. Tá? Gente, beijos. Um grande beijo para vocês. E até mais.